Olá, queridos, tudo bom com vocês? Olha quem já veio aqui pedir para gravar, olha, o Macaco Louco. Bem-vindos ao nosso canal, eu sou a Cissa Agostinho e para quem ainda não conhece é o Macaco Louco. O Ted tá ali, hoje ele tá meio dodói, minha filha já medicou. Macaco! Tá bom, fala lá. Dá a patinha aqui, pessoal. Dá a patinha. Dá a patinha. Isso, muito bem. Dá a patinha. Dá, filho. Dá a patinha, dá. Caco. Dá a patinha, Taco. Dá a patinha, nego. Dá a patinha, Caquinho. Quer não. Ai, deu gostoso. Tô vindo aqui. Eu, mais um macaco louco, né, Caquinho? Mas só eu que vou. Eu vou pra uma festinha aqui na praça, que é uma festinha da igreja. É tarde de delícias que falam, né? Com motivos juninos, né? Então, ó, botei uma roupinha aqui bem floralzinha. Esse é um dos meus vestidos que não davam em mim, agora dão, ó. E frouxinho. O que vocês acham do look? Viram? Look junino. É alegre, né? Aqui, ele é bem bonitinho. Não sei se vai dar pra eu mostrar ele todo. Mas aí tô pronta e tô indo, vou gravar um pouquinho lá da festa e vamos ver como vai ficar. Então, bora comigo, já curte esse vídeo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e vamos participar, tá? Tô chegando aqui, olha a fumaça. Tem uma fumaça, fizeram fogueira. Vou lá. Olha lá que fogueirão, me dá até medo. E vou lá ver o pessoal, ó. Olha aí quem tá aqui comigo, meu irmãozinho, Damião. E agora a gente vai ver alguma coisa pra comer. Perdão. Claro. Eita, tô... Eu já cheguei quase no fim, ó. Cheio de delícias mesmo. Sueli! Minha cunhada ali. Vou comer esse caldinho aqui, olha. Cheio de camarão, uma delícia, ó. Ui, meu Deus. Quem é ele? É meu sobrinho? Ah, meu Deus. Hoje, quem é? É o Davi, meu sobrinho. Em breve a gente vai fazer um vídeo junto, né, Davi? Uhum. É de que mesmo que a gente vai fazer? Pizza. De pizza, que eu tô devendo ele, ó. Há quanto tempo já? Quase um ano. É, eu me acidentei, não deu pra gente fazer. Mas tô ficando melhor, nós vamos fazer, não vamos? Vamos. Tá bom. Vamos dar um beijinho aqui na tia. Dá um tchauzinho. Tchau. Aí quando ela passar de carro, tu vai ir. Acabei de chegar em casa, foi muito agradável a festinha, encontrei meus familiares, foi muito bacaninha. E eu mostrei aí o que deu pra eu mostrar, né, que também é uma festa de várias pessoas, nem todo mundo quer aparecer, mas ficou bem bacaninha. Então, se você viu o vídeo, gostou, espero que vocês tenham gostado do vídeo. É só um pouquinho aqui da minha tardinha, noite, depois do trabalho, e resolvi mostrar como é. Então, ó, beijinho, fiquem com Deus e até os próximos vídeos.